Fala, reis rainhas, tudo beleza? Bom, pessoal, estou aqui trazendo para vocês mais um vídeo sobre Rust Mobile. Sim, galera, voltando aqui com um projeto que se chama Zed. Esse aqui é um projeto russo que tá só saindo coisa nova aí. Como vocês podem ver, saiu questão gráfica, saiu mais sobre a parte de construção. Conseguimos ver também como é que vai funcionar o CUDLUCK das portas. E tá melhorando cada dia mais. Cada dia mais estão soltando alguma coisa nova. E parece que é um projeto aí que não vai ser abandonado. Então a gente pode ficar um pouco mais tranquilo sobre esse assunto. E pessoal, vamos começar aqui com as primeiras notícias. A primeira notícia para vocês que vou trazer é sobre a questão gráfica, que nem eu havia falado nos últimos vídeos. Esse jogo, pessoal, ele não é um projeto realista, então não vai ter gráficos bonitos, mas vai ser voltado para celulares mais fracos. Então, provavelmente, pessoal, em celulares aí, tipo J1, vai funcionar, tá ligado? Porque o negócio parece que vai ser super leve. E como vocês podem ver na gravação aí, cara, a qualidade gráfica não é nada absurdo, cara. Quase qualquer celular vai rodar. Não vai ter problema sobre essa questão. Então, para quem estava curioso aí, perguntando se ia rodar no seu celular, aparentemente vai rodar, cara. A segunda notícia, pessoal, é sobre o CUDLUCK. Como vocês podem ver aí, ele fez um teste da porta, não tá 100% ainda, né? Mas já dá para ver que tá ali, tá meio caminho andado, pessoal. Já dá para colocar a senha, uma coisa que é bem interessante, dá para abrir a porta com a senha. Não sei como vai funcionar mais para frente, né? Mas parece ali que já tá tendo um bom resultado. Agora, voltando para a parte da construção, dá para ver que já tem um esquema de armário, né? Como vocês podem ver, tem um bloco quadrado ali que vai ficar no meio da base. Provavelmente vai ser o armário da base. Para quem joga Rust, sabe que aquilo dali é essencial para você não perder ela. Você tem que ter aquilo dali para sua base não cair por decay, para ninguém conseguir raidar ou fazer glitch na sua base. Então tem que ter o armário. E aparentemente já tá ali sendo desenvolvido. Não tem textura ainda, mas já tem um bloco cinza ali representando o armário. E deu para ver também, pessoal, que eles estão testando já o multiplayer. Como vocês podem ver, tem um player ali andando junto com ele. Então isso é bem interessante, quer dizer que já estão testando multiplayer. Isso é excelente para nós. Uma das coisas que a gente não viu ainda é se vai ter aquela pedra para a gente poder pegar os recursos. E sim, pessoal, eles já estão testando aqui a animação da mãozinha para poder pegar, por exemplo, madeira, pegar pedra. Eles já estão testando essa animação. Não está concluída ainda, mas eles estão dando o seu melhor aí para entregar um bom resultado. E vamos para a última notícia, que essa daqui, pessoal, é sobre os alimentos. Será que vai dar para pegar alimentos no meio do mapa, tipo arbustos, esse tipo de coisa? E sim, pessoal, vai dar para pegar. Como a gente pode ver aí, tem algumas blueberries que o personagem conseguiu adquirir e pegar no inventário. Não tá pronto ainda porque no mesmo momento que você pega já, passou 2 segundos, já tá ali de novo. Então, eles vão resolver isso aí mais para frente. Deu para ver também um pouquinho mais do mapa, né? A questão da qualidade gráfica também deu para ver um pouco melhor. E é um jogo que nem eu falei para vocês, não é para ser bonito, é para ser leve. Então, provavelmente vai rodar na maioria dos celulares. Mas pessoal, essas foram as notícias de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Essas aqui foram as mais recentes que eu recebi sobre o Zed. Assim que sair novas notícias, eu estarei trazendo para vocês. Então, se inscreva no canal, deixe o seu like nesse vídeo e eu agradeço a sua presença. Então é isso, é nóis e até uma próxima. Valeu, fui e tchau!